Olá, meu povo lindo do canal Céu de Virgem. Tá todo mundo beleza de Creuza? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar. Vamos ver o que a espiritualidade quer falar. Com você que tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter no signo de Virgem. Para quem não me conhece, sou Martina Buchakov. Eu vou pegar aqui algumas informações que eu já estou sentindo acontecendo no plano astral, no plano espiritual, tá? Eu tenho outros canais que eu falo para Virgem, estão todos aí na descrição do vídeo. Vai lá, se inscreve, assiste os vídeos antigos. Também tem o canal principal, que é o Tarot Express, com a escolha de montinhos, independentemente de signo. Então, bora aqui. Gratidão. Virgem. Céu de Virgem. Imperatriz. Vou tirar esse baralho de quadrilha para cá, para usar mais espaço aqui. O sete de paus. Sete de espadas. Sete de... Nossa! Veja aí, anjo, sete, sete, sete. Três sete juntos. O valete de espadas. Ou o que que significa o número sete, sete, sete? Veja o que mais... conversa com você, mas tem a ver com o seu momento ou com a sua vida, tá? Aqui a espiritualidade diz assim: olha, Virgem, quem não arrisca não petisca, né? Aqui tem, eu vejo aqui que você vai precisar agir até de uma forma meio impulsiva aqui, para que você possa tomar uma decisão. É como se você tomasse uma decisão assim, muito rapidamente. Muito, mas é uma decisão definitiva aqui. Assim, eu não estou me sentindo confortável nessa situação, então eu vou tomar essa decisão, né? E porque essa decisão que você quer tomar é para que você possa obter resultados positivos, porque o que você está vivenciando, pode ser no trabalho, no amor, ou até numa relação familiar. É que você tá dando, dando, dando e não tá recebendo, nem chegando no chulé lá do que você tá fazendo, sabe? Reciprocidade, oxe, nem existe aqui. Então, se assim, eu vejo você falando assim, olha, eu mereço mais, eu mereço coisa melhor, eu mereço uma situação melhor, então eu vou decidir, eu vou optar por uma situação que eu posso colher frutos, ou então eu posso colher reciprocidade. E aqui eu vejo você aqui tendo esse desafio de impulsivamente decidir, tá? Por quê? Por quê? Porque vai ser melhor para você, a Imperatriz aqui, um Rei de Copas. Muito aqui tem a ver com relações aqui ligadas a seu pai, relações ligadas aqui a seu parceiro ou sua parceira, ou a sua mãe também, tá? Mas é mais forte o pai. Mas aqui tem muito a ver em relação à vida sentimental, romântica. Mesmo que você não tenha um parceiro ou uma parceira aí. Tem a ver aqui com uma conexão. Tipo assim, ó, sabe que saber? Eu vou cortar, eu vou agir. Eu não tô, eu tô fazendo, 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 tô mostrando, mostrando, mostrando e a pessoa não se mexe. Tô dando a oportunidade, a pessoa não se mexe. Alguma coisa aqui que você vai encher o saco. Aqui, ó. É como se essa pessoa aqui, ela ficasse parada. Não estou dizendo, você faz, faz, faz e ela não contribui, ela não responde ao tanto de energia que você despende. E é por isso que você vai ser meio assim forçada a tomar essa decisão. E aqui eu vejo você logo iniciando uma outra fase aqui. Se for relacionamento, você larga um e vai para outro ou para outro aqui, tá? Vai ser assim, desse jeito. Não tô dizendo, vai ser uma coisa assim meio radical e meio rápida aqui. Tipo assim, encher o saco, tipo isso. Parece que tá brincando comigo, velho. Tipo isso. Cavaleiro de Copas. E por quê? Porque alguém vai se mostrar mais interessado no que você tem ou em que você é do que a pessoa que já está aí na sua vida, ou na sua energia, ou essa conexão. Entende?
Quer saber? Vou deixar de fazer você, vou deixar de esperar por você, vou deixar de estar com você. Que aqui surge já uma outra proposta aqui, uma outra pessoa muito romântica, muito entusiasmada com você. Estou vivendo. E aqui eu tenho três de paus. E essa pessoa fala de futuro, essa pessoa tem projetos para o futuro, essa pessoa. Ela vai. É como se ela fosse uma pessoa muito determinada, uma pessoa que ela fala e ela cumpre o que ela fala. Ao contrário dessa outra pessoa que está na sua energia. Aqui eu tenho um valete de ouros, é verdade aqui. Aqui o que essa pessoa fala, ela cumpre, tá? Então, um 10 de paus aqui. Eu vejo aqui que em relação à outra pessoa, você fez projetos, você fez. Criou algum tipo de expectativa, mas aqui foi tudo pro beleléu. Aqui esse 10 de paus fala assim: olha, pesou para mim, eu não quero mais criar expectativas, eu não confio mais. Chega. E aqui eu tenho o Papa. Né? Como eu falei. Esse Papa aqui parece que é como se você agora buscasse por novas alianças, novos compromissos, ou mesmo você ouviu um conselho de alguém, ou seja, da espiritualidade ou de uma pessoa, tá? Assim, é como se esse Papa aqui, se for um conselho, essa pessoa botou seus pés no chão, falou assim: olha. Repense isso aí. Tá? Tá pesado, tá demais. Só você fazendo, não tendo reciprocidade, não tendo nem. Que a pessoa aqui, como eu tô te falando, a pessoa que você deixa para trás, ela tá aqui, ó, de cabeça pra baixo aqui. Ou numa situação confortável, né? Ou numa situação assim de que. Não vou fazer nada. Tá? Paralisado ali. E eu vejo que você meio que tentando ter coisas mais seguras aqui na sua vida, né? Aqui eu tenho o 6 de ar e o 5 de terra. É como eu falo assim, eu vou me afastar ou vou, ou essa pessoa vai se afastar, por quê? O que ela tá me dando é um 5 de ouros, ou seja, ela está vibrando na falta. Quer dizer, eu tô vibrando na falta, o Virginiano tá vibrando na falta, porque essa pessoa não me dá. Ela não me dá a altura do que eu estou dando para ela. Ela me deixa sempre na falta, sempre. Sabe? Então aqui, eu vejo um afastamento seu ou dessa pessoa, de vez aqui, tá? Por quê? Porque o que eu quero aqui. É pé no chão, eu quero realidade, eu quero viver algo real, porque o que eu tô vivendo aqui, ou essa situação aqui, é algo assim que se eu contar para todo mundo, as pessoas vão falar assim, você é idiota. E você não quer mais se sentir idiota, mesmo porque essa outra pessoa que chega aqui, ela te valoriza. Ela quer futuro com você. E aí. Tem alguém que sai do seu caminho para esta outra pessoa fazer parte da sua vida, né, Virgem? É, eu quero só lembrar você aqui que nós vamos ter ritual coletivo de prosperidade para seu Exu do Ouro, vai ser dia 7 agora de outubro. Esse ritual faço a cada 2 meses, então se você não participar agora, só em dezembro, tem link abaixo, você pode pagar de duas formas, ou pelo Mercado Pago ou pela Hotmart, tá? E no dia 8 a gente tem limpeza. Limpeza com mesa radiônica coletiva. E essa é a mesa do fogo cigano. Vamos dizer assim, entre as individuais, as particulares que eu faço, essa é a que ganha, né, disparadamente. E quando eu faço coletiva, essa é a que mais tem pessoas se inscrevendo, tá? Vê como ela é forte. Mãe e pai podem inscrever seus filhos a R$ 37 e não a 57. Na hora que você for fazer a sua inscrição, vai abrir a opção de você inscrever filhos. Padilha dizendo aqui.
É, esse relacionamento que você tá, ou essa aliança que você tá no momento, o que você esteve, nessa conexão que você tá, eu não vejo aqui felicidade e também não vejo lealdade, tá? Essa pessoa que já te apunhalou pelas costas, já traiu sua confiança, ou até mesmo teve uma traição carnal. Eu vejo aqui uma relação aqui muito material, muito financeira aqui, tá? A partir do momento que você começa a dificultar questões financeiras para esta pessoa, essa pessoa ela para, né? Essa pessoa ela para de responder às suas expectativas. Talvez você já tenha percebido que o interesse dessa pessoa era financeiro ou material. Às vezes tem interesse na cama que você disponibiliza para ela, na casa, comida e roupa lavada, não sei. Tá? Eu agora vejo aqui que você vai fazer uma viagem com a nova pessoa. Vai fazer uma viagem aqui com a nova pessoa. Tá bom? Tem essa pessoa que entra na sua vida, é uma pessoa que abençoada, traz muita sorte, tem uma energia muito boa. E você encerra esse ciclo de vez aqui com esta pessoa aqui, que tá mais atrapalhando do que contribuindo. Tá, virgem? Não esquece de fazer a limpeza, hein, do fogo cigano. Você deve estar aí cheio de energia negativa, cheio de energia de inveja, principalmente no trabalho. Essas pessoas de trabalho jogam muita inveja na vida da gente, né? Cada inveja, cada sentimento de inveja é como se fosse uma macumba arriada. Então, todo mês, por isso que eu disponibilizo fazer mesas radiônicas coletivas, tá? Ok? Então, um beijo grande, até a próxima e tchau, tchau, meu povo lindo.